só. Olha aí, os mototaxistas aqui estão só aguardando o momento aí em que as pessoas vão sair do banco para poder pegar suas corridas. É importante quando tem assim uma antecipação e o povo vem em peso para a agência, é isso? É bom demais. De jeito parece mais corrida, né? Todo mundo ganha, né? Todo mundo sai ganhando, né? Valeu, meu irmão. Obrigado. Tá aí. A agência bancária já está lotada ali. Muitos caxienses, muitos aposentados e também o funcionalismo público sendo beneficiado aí pela antecipação salarial que a prefeitura fez no dia de hoje. Muita gente, olha só.